Bandeirantes 7 e 2. O tenente-coronel Mauro Cid presta um novo depoimento à Polícia Federal nesta segunda-feira. A presença dele na sede do órgão em Brasília é esperada para o início da tarde. Ele será ouvido novamente no âmbito das investigações sobre uma suposta tentativa de golpe de Estado em 2022. Inquérito envolve Jair Bolsonaro, aliados do ex-presidente e militares. O objetivo da Polícia Federal é obter novos dados sobre a trama golpista e esclarecer detalhes de interrogatórios recentes. Entre os ouvidos nas últimas semanas está, por exemplo, o general Marco Antônio Freire Gomes, ex-comandante do Exército. O militar apontou aos investigadores a existência de uma reunião para discutir a elaboração de documentos para reverter o resultado da eleição presidencial. Já o general Estevam Teófilo Gaspar de Oliveira confirmou aos policiais federais um encontro sobre o assunto que teve com Bolsonaro em dezembro de 2022. Ele era responsável pelo comando de operações terrestres e seria também o responsável por acionar os integrantes das forças especiais do Exército para concretizar um golpe. O ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro fechou um acordo de delação premiada que foi homologada pelo Supremo Tribunal Federal. Se não responder às perguntas hoje, poderá ser preso preventivamente. O advogado de Mauro Cid, César Bittencourt, afasta, no entanto, essa possibilidade. Cara, eu tenho os limites que eu tenho o direito de calar se quiser, mas o Cid vai falar. O Cid não é dedo duro, não tem intenção, não tem interesse de entregar ninguém. Vai falar dos fatos que a autoridade perguntar. Além de confrontar depoimentos recentes, Mauro Cid terá de eliminar uma dúvida dos policiais. Ele não teria falado na delação premiada sobre a reunião ministerial em que Jair Bolsonaro sugere uma ação para evitar a derrota nas eleições. O material foi coletado pelos agentes federais durante as investigações. O advogado criminalista Henrique Artucci diz que a estratégia da PF na condução evita qualquer possibilidade de combinação de versões. Decorre especialmente do fato aí do Bolsonaro e dos demais investigados estarem sendo alvos de um inquérito policial que apura justamente, né, uma tentativa de golpe de Estado envolvendo o alto oficialato militar do país que participa desses eventos descritos na decisão. Isso evitaria que o encontro entre os investigados, a combinação de suas versões sobre os fatos ou mesmo até o planejamento de uma reação que vem sendo descoberto pelo STF ocorresse. O ex-presidente Jair Bolsonaro está proibido de participar de eventos das Forças Armadas e da Polícia Militar. A decisão do ministro Alexandre de Moraes, do STF, se estende aos ex-ministros e generais da Reserva, Walter Braga Neto, Augusto Heleno e Paulo Sérgio Nogueira. A medida também inclui civis. A determinação foi tomada no âmbito da investigação que apura uma suposta tentativa de golpe para manter Bolsonaro no poder. Bandeirantes 7 e 8.